aqui com a Amanda Paulino. Gente, calma, vamos voltar. Agora eu vou fazer a apresentação de verdade, Amanda Paulino. Ela... A gente se conheceu, foi numa gravação do Rodrigo, né? Foi. Tava vindo gravar meu primeiro single, pra Yaya, que acabei de lançar. E aí foi quando a gente se conheceu. Conheci aqui o 39D, conheci o single. Música boa, música boa. O Rodrigão trouxe, mas foi uma passagem muito rápida. Você chegou aqui, gravou, foi... Foi um dia, né? Uma gravação de um dia. E foi. Na verdade, eu fui te conhecer com o Vitor. Com o Vitor, que a gente veio aqui. Ele veio, você veio e a gente foi. Na verdade, eu vim marcar um reencontro aqui com o Vitor, né? Meu amigo de infância, de colégio. E aí... E ele falou, vai ser lá com o Juan, conhece o Juan? Eu falei, conheço e tal, mas assim, conheci bem pouco. Cenário, a gente nem conheceu, né? A gente não trocou quase ideia. E aí foi quando eu cheguei aqui. Cheguei, ele não tava, então a gente ficou trocando ideia. Eu fiquei meio tenso aqui, né? Tipo, caramba, com esse estúdio ainda, quer dizer, não conheço a galera direito. E como que você sentiu? Me sinto em casa aqui, é maravilhoso. Me sinto... Gente, é sério. Eu sempre falo isso. Mas é muito bom. A casa do músico. A casa do músico mesmo. Você se sente muito confortável, assim, e as coisas vão fluindo. A energia é muito boa. Show. Então, aí o Gustavo sempre pede, pô, cara, fala lá, curta, comente, se inscreva no canal. Mas a real é que isso é importante pra que apoie a gente de diversas formas. Só compartilhando, só dando like, já é bom pro emocional, é bom pra estrutura toda, sacou? Essa exposição é importante. Então, por isso que repetidamente fica falando, curta, se inscreve, escreve, comenta, se engaja ali, que melhora pra gente. Bastante. Então, é isso. Tá falado, Gustavo? Você nem tava escutando isso, né? Meio provável. Não. Seu trabalho de mixagem. Muito agressivo, né? Mesmo. É. Tipo, agora esse boom tem que uma ser. Parte um... que fica tão... Esse boom tem que ser um coração. Uma parte que fica assim? É, esse boom tem que ser um coração batendo, sacou? Vamos ver se funciona. A teoria é boa, né? Vamos ver na prática. Vamos ver. Vamos ver como é que soa dentro. Muito grave. Gostei. É, essa aqui tem que soar, essa guitarra. É isso aí que eu tô falando. Tanto, ela disse que tá sentindo falta. É a água, sacou? Ó, talvez uma. Ó, agora você vê aqui, ó. Eu tô mexendo no... Tá vendo isso aqui, ó? Nesse reverb assim, ó. Tá reparando o que é? Então você vai escutando, vou aumentar tudo e vou ir baixando. Quando você achar que tá bem, não olha pra cá, sacou? Quando você escutar, pô, aí tá legal. Você fala, tá? Tá muito, né? Assim, tá muito. Então, o que a gente fez agora é um pouco da parte de mixagem. Que é o quê? A gente vai editar as paradas, pegar todas as ferramentas que tem e vamos limpar o áudio. Eu acho que seria a melhor forma para explicar. Limpar e depois botar uns efeitos e tal. Então agora o que a gente fez foi escutar. Agora eu quero escutar lá no PA. Aí tem que falar o que é PA, né? O que é PA? Aí você aprende, dá no Google, coloca lá no Google. E aí coloca no PA pra escutar o som, se ele vai estar bom nas caixas de som, com várias frequências ou não.
Então é isso, agora a gente tá no processo técnico aqui, que a gente vai gravar a voz dela. Sem o som ali rolando. É isso. E aí, como é que tá soando aí? Oi? Como é que tá soando o fone? Peraí. Tá bom. Isso. Pode aumentar um pouquinho mais a minha voz aqui no fone. Chegada. Gostei, hein? Pode ser melhor, né? Pode ser melhor. Sempre pode ser melhor. Tá. Se não é essa, eu vou até deletar essa. Tá. Que Hulk! Agora parou o eco. Caralho! Ai, aí. Tá cheirosa? Tô caralho, aí, velho. Amor da minha vida, eu te amo. Porra, negão, aí. Tô feliz pra caralho de estar aqui, cara. Você sabe que eu, porra, tá maluco, velho. Parei no tempo de um fólio antes de um depois. Infelizmente esse foi o destino que me propôs mudar de novo. Faltou mais ênfase, como eu gravei de primeira, me faltou ênfase. Assim que eu vou de fora, tá ligado? Sabe por causa que eu fiz essa? Eu botei listras vermelhas. Tu lembra que eu tava escrevendo com a caneta vermelha? Linhas vermelhas, tu. Ah, que vejo. Veja se essa é a sua certeza. Eu te amo pra caralho, cara. Cara, vamos gravar os dois juntos então. O Vitor com a SN58. Mas tem que mudar minha voz, mano. Então é agora. Então é agora. É agora. Vambora, negão. Vai, Vitor. Try 9D My Home. Um abraço pro Mano FE que tá em Paris. E se separe, man. Revoar. Crianças, vamos agora escutar a nossa brincadeira. Então, aí eu peço em fazer agora uma aula, você não acha, não? A segunda voz, é isso? É, dessa parte. Eu acho ótimo, você pode fazer essa segunda voz. Só dessa parte, só, é isso? Só. Vamos lá, agora vai. Tá se escutando? Tá se escutando? Uhum. Agora tô, agora pô, agora show. Yeah. Eu sinto falta de quando você me beija. Vamos fazer essa voz? Pá, pá, pá. Vamos? Vamos. Bem melhor. É isso. Então a gente tá no processo aqui. O que é esse cara? Lembra dele? Quem é? Vit Little Vision. My nigga. Direto de? Vidigal, from Vidigal. Direto de Nova York, deu uma passada no Vidigal. Ou melhor, deu uma passada no Leblon, né? Investimentos. Ficou. Mas assim, esse cara é foda. Todos nós somos rapper, funker. Tem um pouco de funk, tem um pouco de rap. Canta. Pagode rola também. Nova York, Nova York rola pra caralho. Nova York. Lembra dele, África Bambata, lembra? Porra, aí. Porra. Muita vivência. Tem muita coisa, muita história pra contar. Tem muita história pra contar aqui dentro, ó. Dentro dessa cabeça aqui que já viveu coisa demais. Coisa demais, cara. Verdade. É isso. Tem umas. Conhecimento gigantesco. Pá! Esses dois são feitos um pro outro, tem uma química foda, são amigos fodas. Então, é isso. A música mudou nossa vida. Não, filme é legal, a música mudou minha vida. 39D. Pô, se essa porra não fosse de verdade, tanto que eu faria isso. Isso é pro mundo inteiro que tá me ouvindo aqui agora. Eu sei que isso. Nós temos 100k, negão. Muito obrigado a todos vocês que. Né, cara? Tia do quê, tu rapaz? Então é isso aí, pessoal. Hoje, Vito, Amanda, Paulino, tá aqui na área. Hoje tivemos a sessão. Como é que foi, Amanda? O que você sentiu hoje? Muito bom. Vocês vão adorar. Muito bem. Tudo bem. Muito bem. Muito bom estar aqui na casa, me sentindo super confortável com essa galera. E revendo meu amigo de infância. Lembra dele? Desde muito tempo. Porra, cara. 39D Studios, é isso, aguardem. É isso. Então olha, pra quem teve aí até o final, veja todo esse material, temos os bastidores, temos o vídeo. E foi massa, nossa sessão de cromaterapia finalizou hoje. E você curta, compartilhe. Se inscreva. Ative o sininho, pivete. Sacou? E se inscreve. Reposta no frase do WhatsApp, assim, ó, né?
Então desde que horas? É isso aí, finalizão, tudo certo. Vamos pra casa, Gustavo, o que, que você achou? É bom, né, amigo? Então, encerramos por hoje. Olha, isso não é tudo.